Sorry ass DJ. Salve pessoal, sejam bem-vindos ao canal do Caio 15K. Antes deixa o like e se inscreve no meu canal, ative o sininho e tchau. Galera do YouTube, a beleza, quem tá falando é o Caio. E hoje, mano, eu vou estar aqui mostrando como baixar efeitos sonoros do screen. Você não sabe como baixar, mano, e fica horas e horas tentando baixar. Procuro em nada de você conseguir, mano. Hoje eu vou ensinar pra vocês como baixar. É muito simples, mano. É só você clicar no primeiro link da descrição aí. É só você clicar no primeiro link da descrição. Então, você tá tentando baixar e não consegue. Fica horas e horas, rapaziada, tentando baixar e não consegue baixar. Você vai aprender hoje aqui, mano. Mas antes de tudo, já deixa aquele likezão e se inscreve no canal. Ativa também o sininho para você não perder nenhum vídeo. Meta desse vídeo, 200 inscritos e 50 likes. Então, chega de enrolação e você vai clicar no primeiro link da descrição aí, rapaziada. Já deixa aquele likezão pra nós, se inscreve no canal. Eu sei que eu pedi isso do F, né? É pra você não se esquecer. E também ativa o sininho pra você não tá perdendo nenhum vídeo. E hoje vai sair vídeo novo. Tô vendo aí que tá batendo várias visualizações nos vídeos aí, mano. Só tem 2 likes. Meta desse vídeo, vou aumentar, eu vou ficar aumentando. Meta desse vídeo 50 likes e 200 inscritos. Então, se esforcem aí, rapaziada, se esforcem aí. E deixa aquele joinha pra nós. Se inscreve no meu canal aí. E eu também tenho um segundo canal, mas eu não vou deixar ele no link da descrição. Eu não vou deixar. Então, falou, valeu, tchau. E bora pro vídeo. Então, rapaziada, eu já voltei aqui, mano. E é como vocês viram lá aí antes. É tão simples assim, mano. Aqui, ó, tem aqui, ó, efeitos sonoros. Não, tem aqui, errei, desculpa. Tem aqui efeitos de vídeo, pack de edição e áudio. É só você que eu vou clicar aqui em efeito de vídeo. É só você clicar nele assim, esperar dar uma recarregada. Aí aqui, ó, você baixa, mano. Eu vou baixar esse daqui que eu não tenho ainda, mas é só pra ensinar vocês. Aí apertou, clico nele aí, ó, rapaz, você clica aqui nesse negócio de download aqui, ó, em cima aqui. Aí tá baixando, fazendo download. Aí você clica aqui do lado aqui para ir para outro. Aqui, ó, já foi para outro, ó. Vou baixar esse daqui. Então, aqui se você quiser baixar um melhor, você só vem aqui clicando aqui, ó. Vai ter o limite, rapaziada, ó, tem poucos. Aí tem como você baixar o que? Macox. Esse aqui sobre uma observação disponível. Então, fazer o download. Não tem como. Então aqui nesse daqui. Então, rapaziada, vamos. Aí como vocês viram, é só vocês já aí. Deixa eu ver aqui. Aí tem aqui, ó, várias opções. É tão simples, rapaziada. É só você clicar no link da descrição aí, ó. E já vai vir pra esse negócio, como vocês viram. Aí é só vocês clicar aí, ó. Aí tem várias opções aqui, ó. Tem fogo, tem atmosfera, esse negócio aqui, tem bônus, tem explosões, tem vidro, tem TV. Aí é só você clicar, mano, ó. Só você clicar. Aí vai aparecer, você vai procurar, você vai coisa aqui, ó. Tem vários, ó. Dá um download aqui e pronto. É só você baixar, mano. É como eu disse pra vocês aí. Mas deixa aquele likezão aí, rapaziada, pra nós. Tem um pack 1000
1000, rapaziada. Tem 1000. Ó, tem 1000 deles. Chutando tudo é 1000. 1000, mano. Que é muito demais, rapaziada. É muito demais. Ó, vocês estão vendo que demora pra acabar. Esse daqui, ó. Pronto. Então, mano. Ó, vamos aqui agora em pack de edição. Aqui, ó, pack Lúcia. Tem chroma key, tem efeitos de vídeo, tem imagens, tem renders, tem música fundos, tem fontes. Vamos aqui em fontes para vocês verem só, rapaziada. E, mano, eu queria pedir mais uma coisa para vocês. Não se esqueça também, rapaziada. Ó, isso aqui, ali, estão vendo aqui, ó. Para vocês escolherem a letra lá no KineMaster para editar um vídeo. Uma coisa, rapaziada, eu queria pedir para vocês. Por favor, mano, deixa o like no vídeo aí, mano. Vai me ajudar muito. Deixem o like no vídeo. Se inscreva no canal. E ativa o sininho pra você não tá perdendo nenhum vídeo que eu vou... Hoje vai ter vídeo novo, eu acho. E compartilha o vídeo aí com qualquer pessoa, um amigo de vocês aí. Por favor, mano. Então, boa, mano. Deixa eu ver aqui. Quantos minutos tá? Misericórdia. Então, mano. Deixa o like aí, por favor. E eu ensinei a vocês aqui como fazer isso aqui, né? Aí vamos... Sorry ass DJ.